graças e alegria, nos reunimos para a solene bênção, consagração do Santuário da Mãe, Rainha e Vencedora, três vezes já pelo deixando. Há mais de 45 anos, nossa Diocese de Santa Cruz do Sul é agraciada com as bênçãos que Santuário de Santa. E hoje nos reunimos à sua sombra para participarmos da sua bênção e consagração neste novo espaço. No santuário se atualiza o que o padre José Quinteles, fundador da obra de Xesta, proferiu no documento de fundação em 18 de outubro de 1914. Sem dúvida, maior ação apostólica não podemos realizar. Herança mais preciosa não podemos legar aos nossos sucessores do que mover Nossa Senhora e Rainha a se estabelecer aqui de modo especial o seu trono, distribuir seus tesouros e realizar milagres de graça. Com profunda gratidão e confiança, convidamos a Mãe de Deus a tornar-se especialmente presente neste lugar, transformá-lo em seu trono de graças, em terra mariana, assim como descreve o documento de fundação. Gostaria de transformar este lugar num lugar de romarias e de graças. Todos os que aqui vierem para rezar terão de experimentar as glórias de Maria e confessar: aqui é bom estar. Este é nosso lugarzinho predileto. Participemos com fé e alegria deste momento e abramos nosso coração às graças que Deus nos presenteia. Acompanhemos o gesto significativo e profundo de nosso bispo, Dom Aloísio Alberto Dille, de abrir a porta do santuário.
Queridas irmãs, caros irmãos, há pouco ouvimos a bela música Il Silêncio. Certamente nossos corações silenciaram e os olhares se voltavam para o templo que agora vai se tornar santuário. Nós vamos consagrá-lo. Consagrar, como repetíamos esta manhã em nossa celebração eucarística, é entregar nas mãos da vida. Nós queremos consagrar a Maria, mas tenho certeza que a Mãe Rainha vai dizer: vamos juntos, eu e vocês, vocês comigo, vamos entregar para Deus. Vamos consagrar a Deus esse templo. Mas nós não queremos só consagrar a construção, o templo. Nós queremos consagrar a nossa vida. Como batizados, como batizadas, queremos consagrar a nossa vida, como religiosos, como religiosas, como diáconos, como presbíteros, como bispo. Sim, estamos diante da casa da Mãe e a Mãe nos pede para consagrar ao próximo Deus. E este rito nós vamos iniciar com grande alegria. Participemos dessa santa cerimônia com todo fervor, para que a nossa comunidade, renascida da mesma fonte batismal e alimentada na mesa comum, cresça e forme um templo espiritual, como ouvíamos nesta manhã na leitura da Carta de São Pedro. Que nos tornemos pedras vivas e ao redor do altar se eleve impelida pelo amor do outro. Vamos agora doar a água que está aqui diante de nós e que a irmã vai segurar. Estamos aqui, meus irmãos, queridas irmãs, para dedicar solenemente este santuário. Peçamos com fervor ao Senhor nosso Deus que possa descer sua bênção sobre esta água, criatura sua, que ela, com ela nos aspergiremos em sinal de penitência e em memória do nosso batismo, e purificaremos as paredes do novo santuário. Venha também a nós o Senhor com sua graça e nos faça vossos ao Espírito que recebemos e sempre fiéis em sua Igreja. Ó Deus, por vós todas as criaturas cheguem à luz da vida. Mostrais tanto amor pelos homens e mulheres que não apenas os sustentais com paterna e materna solicitude, mas ainda apagais seus pecados com o orvalho da caridade e incansavelmente os reconduzis a Cristo, nosso chefe. Por desígnio de misericórdia, decidistes que os pecadores, mergulhados na fonte sagrada e mortos com Cristo, ressurgissem sem mácula
contados agora entre seus membros e co-herdeiros dos bens eternos. Por vossa bênção, santificai esta água, vossa criatura, aspergida sobre nós e as paredes desse santuário, seja a lembrança de nosso batismo, pelo qual, lavados em Cristo, nos tornamos templo do vosso Espírito. Para nós, com todos os irmãos, que neste santuário celebrarmos divinos mistérios, abri as portas da Jerusalém Celeste, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nesse momento, Dona Luísa, desperte a todos nós teu santuário. Acompanhemos com nossa oração este gesto. Reunidos em torno dos nossos pastores, nós iremos a ti, professando todos uma só. Alimentar-se pelo sacramento. Este santuário é sombra do mistério da Igreja, que Cristo santificou com seu sangue, para trazer assim
para a esposa gloriosa, virgem deslumbrante pela eternidade da fé, mãe fecunda pela virtude do Espírito. Igreja Santa, vinha a letra do Senhor, cujos alvos cobrem o mundo inteiro, e a seus sarmentos, sustentados pelo bem, com beleza, eleva até o reino dos céus. Igreja feliz, tabernáculo de Deus com os homens, templo santo, que se constrói com pedras vivas, firme sobre o fundamento dos apóstolos, com Cristo Jesus, sua grande pedra angular. Igreja sublime, construída no cimo do monte visível a todos radiosa, onde refúgio perene a lâmpada do Cordeiro e deliciosa pessoa, o cântico dos leitos. Suplicantes, pois nós vos rogamos, Senhor, e dai-vos inundar este santuário com santidade celeste, e seja sempre lugar santo e mesa perenemente preparada para o sacrifício de Cristo. Aqui as ondas da graça divina sepultem os delitos, para que nossos filhos e filhas, ó Pai, mortos para o pecado, renasçam para a vida eterna. Aqui, ao redor da mesa do altar, celebrem nossos fiéis o memorial da Páscoa e se alimentem do banquete da palavra e do corpo de Cristo. Aqui, como jubilosa oração de louvor, ressoe a voz dos homens e mulheres, unida aos coros dos anjos, e suba até vós a prece incessante pela salvação do mundo. Aqui os pobres encontrem misericórdia, e todos os homens e mulheres se revistam de dignidade dos vossos filhos e filhas, até que exultantes cheguem àquela Jerusalém celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora vamos ungir. Sim, eu disse ungir com este óleo sagrado, abençoado e consagrado na Semana Santa, para momentos de grande importância durante o ano, como esse de hoje. Esse óleo do crisma, usado no sacramento do mesmo nome. Esse óleo usado para ungir a cabeça do bispo quando é consagrado, quando é ordenado, para ungir as mãos do novo padre ordenado e para ungir templos quando são consagrados a Deus. É isso que vamos fazer agora ao ungir as paredes interiores desse templo. A casa que por nossas mãos ungimos, santifique ao Senhor com sua força. Será o sinal visível do mistério de Cristo e da Igreja. Oh,
consagração do santuário é a voz do Cristo que já está entrando no roupa, mas acho que tem uma noção de um pouquinho de tempo. Mas esse momento, certamente, ele é de suma importância para todos nós, para a nossa cidade, para o nosso município, para as nossas regiões, para a nossa diocese. E estamos felizes que outros e outras vieram participar, inclusive de outros estados, de outras cidades, fora da nossa diocese, e estão conosco. Estamos juntos na casa da mãe. E a mãe acolhe a todos. E ela sempre vai dizer, fazer tudo o que eles vão dizer. E Jesus resumiu tudo o que ele disse na noite da despedida. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. É isso que Jesus disse para nós. Eu pediria que cada um estendesse sua mão na direção agora do seu corpo. Cada um vai participar da bênção. No instante de silêncio, vamos pensar por aquelas pessoas que precisam de uma bênção. Às vezes é na nossa família, às vezes é na nossa rua, às vezes é na nossa cidade, na nossa comunidade, na nossa paróquia, na nossa diocese, no nosso país, enfim, tantas realidades do mundo precisam dessa bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe e Rainha de Chantilly, abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, minha Pai, e Filho, e Espírito Santo.